bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. Depois do sucesso dessa bolsa maravilhosa que nós fizemos com retalhos de jeans e retalhos de tecido de tricoline, utilizando vários pedacinhos que nós fizemos, eu não poderia deixar de trazer para vocês a necessaire. Né? A necessaire para combinar com essa bolsa. Ela tem exatamente os mesmos tamanhos das tiras, mas tem um diferencial nesse modelo. Esse modelo aqui eu nunca trouxe no canal. É a primeira vez que eu faço um vídeo ensinando a fazer uma necessaire nesse modelo. Eu vou te mostrar os diferenciais dessa peça. Tem a alcinha, ela é levemente arredondada, lembra uma cut, mas olha bem como que ela é na parte de cima. Ela é bem diferente. Eu vou abrir ela aqui, mas eu vou mostrar ela bem de pertinho. O zíper fica nessa parte, ela tem o viés pregado acima do zíper, então é uma forma diferenciada para você trabalhar aqui dentro. Cabe tranquilamente o seu celular e ela possui dois bolsinhos aqui também para colocar o cartão e a identidade. Então ela cabe várias coisas aqui dentro, cabe nota, medicamento, absorvente, celular, cabe de tudo. E é uma forma de você apresentar como um conjunto com essa bolsa linda que nós já fizemos aqui. Quem ainda não assistiu, eu vou deixar o link dessa aula que está fazendo o maior sucesso, então não deixe de conferir. E agora nós vamos fazer essa linda necessaire, para você vender aí, olha, o seu conjunto, que eu tenho certeza que as suas clientes irão adorar, porque essa bolsa aqui, gente, não tem por onde você passa com ela, não tem um que não elogia. E agora com a necessaire, gente, olha só, que linda, que coisa mais linda. Ela é muito fácil de fazer, não tem molde para imprimir, são apenas medidas, tá? Que eu tenho certeza que você vai fazer várias aí no seu ateliê também. Vai aproveitar todos os seus retalhos e fazer peças maravilhosas. Se você ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever, porque aqui tem um passo a passo novo todos os dias, às 18 horas e 18 minutos. Então não fique de fora de nenhuma novidade na costura criativa. Ah, e para iniciar, já me fala aqui de onde que você está me assistindo para eu saber até onde esse vídeo vai chegar. Eu falo aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais. E você, já me fala aí nos comentários de onde que você está me assistindo para eu saber até onde que esse vídeo aqui chega. Então, vem comigo, vamos dar o passo a passo de hoje. E aqui eu vou cortar várias tirinhas na medida de 3 centímetros de largura para emendar todas elas. Aqui eu cortei várias tiras. Todas com 3 centímetros de largura. E agora eu vou emendar umas nas outras, vou intercalando as cores para ficar bem colorido. Para depois eu cortar no tamanho certo, no tamanho daquela outra tira maior. Já vou fazendo isso daqui nela toda. Aqui já tá emendado todas as minhas tiras. Acabou que eu emendei até bem além do que precisava. Bom que já fica para o próximo projeto. Para fazer a nossa necessaire aqui, eu estou utilizando tiras com 4,5 cm de largura por 15 de altura. E o que, que eu vou fazer? Eu vou ir pregando essas tirinhas que a gente emendou. Como você pode ver, todas elas com 3 centímetros. Eu vou emendando uma por uma, sem esquecer de abrir a costura. Coloca bem rente e com a distância de um pezinho de máquina a gente vem costurando e abre sempre essa costura. Vai ficar dessa forma. Aí eu vou emendando um por um e depois que eu vou emendar todos eles. Depois de emendados, o que você vai fazer? Então, a gente vai emendar o jeans, né, ou o seu outro tecido, na parte estampado. Eu sempre prego aqui pelo lado estampado, que eu emendei as tirinhas para dar pra gente ver certinho e abrir as costuras na hora de pregar. Aí você posiciona bem e costura, também com a distância de um pezinho de máquina.
já emendei os dois lados. Agora eu vou levar lá no ferro, vou passar abrindo todas essas costuras e já vou estruturar o meu tecido. Você pode utilizar a manta R1, R2, nylon acoplado, entretela, TNT, feltro, o que você tiver aí para poder estruturar o seu tecido. Aqui eu já passei, ainda não estruturei, já abri todas as costuras e vou arredondar a parte de baixo. Eu vou utilizar essa régua para arredondar o canto com um raio de 5 centímetros. Essa régua aqui é aquela que eu ensinei na aula para fazer as réguas do canto arredondado e a régua da caixinha de leite. Então, se você ainda não assistiu essa aula, eu vou deixar o link dela aqui, porque se você ainda não tem a sua régua de arredondar os cantos e a régua de caixinha de leite, agora você vai aprender a fazer a sua aí na sua casa também. Aí sim, eu vou deixar arredondado, vou cortar e depois eu vou estruturar. E a partir desse tamanho aqui que eu vou cortar o meu forro também. Vou cortar ele exatamente na mesma medida, igualzinho a essa frente, que já está arredondada. Como a nossa necessaire vai seguir o mesmo estilo da bolsa, eu vou passar as costuras fazendo um quilt reto aqui, olha, somente na parte do jeans, para firmar mais a minha manta. Dessa forma. Aqui a linha tá bem clarinha, que ela tá branca, para não destacar tanto. Mas se você quiser colocar uma linha que destaque mais na sua peça, é só colocar uma outra cor. Dessa forma, a parte da frente e a parte de trás. Aqui eu cortei o meu forro, eu só espelhei o meu tecido e cortei duas partes iguais. E vou fazer o meu bolsinho porta-cartões. Ele tem a medida, aqui eu tô utilizando tricoline, tá? Ele tem a medida de 19 de largura por 17,5 de altura, quase 18 de altura. O que eu vou fazer? Eu vou dobrar ele ao meio. E vou fechar, deixando um espaço pra gente desvirar. Vou costurar, vou deixar um espacinho aqui pra desvirar, pra fazer esse bolo. Deixa um espaço pra desvirar. Vou cortar essas pontinhas pra não ficar tão grosso o canto, depois que a gente pregar o meu tecido principal. Aí, se você ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever. Aqui tem vídeo novo todos os dias, às 18 horas e 18 minutos. Então, não fica de fora de nenhum passo a passo. Todo dia tem novidades aqui no canal. Eu vou acertar os cantinhos. Se você quiser, você pode levar lá no ferro e passar. Aqui eu vou ajeitar ele aqui com a mão, que já fica bem certinho. Como o tricoline marca com bastante facilidade, aqui na parte de cima, onde tá só dobrado, eu vou passar uma costura. E agora eu vou dobrar ele aqui ao meio pra marcar, pra brincar essa parte aqui. Só fiz isso aqui e já tá marcado. Agora eu vou pegar uma das partes, vou posicionar o meu tecido aqui ao meio, vou dobrar ele aqui pra achar o meio. Achei meu meio, vou posicionar meio com meio. Aqui é a distância da parte de cima, que tá reta. É 4,5 centímetros. Tá? Mede dos dois lados pra ele ficar certinho. Aqui no meio. Agora costuro aqui do meio. Eu sempre costuro ele aqui de baixo pra cima pra não enrugar a costura aqui nessa parte. Pronto. Agora eu vou emendar a parte frente com frente do meu forro. A forma de fazer essa necessaire aqui é um pouquinho diferente das tradicionais. Fechado. Agora eu vou vir aqui no meu tecido principal, vou ver qual dos dois lados que eu quero que fique pra frente. Eu posso escolher esse ou este. Vou colocar a minha etiqueta é opcional,
Se você ainda não tem a sua, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles trabalham com cada etiqueta uma mais linda que a outra. Eu vou marcar meu meio e vou colocar minha etiqueta. Vou só medir aqui para ver se tá certinho de um lado e do outro. 9 e 9. Certinho. Etiqueta aqui é aquela etiqueta texturizada de linho. Ela tem 3x4, que sempre me perguntam qual que é a medida da minha. A minha é 3x4, tá certo? E a aplicar, eles enviam para o Brasil inteiro. Agora, vamos à parte do zíper. Sempre que eu vou pregar o zíper, eu coloco ele 3 centímetros menor que a minha peça. Aqui a minha ficou com 22 centímetros, então vou colocar meu zíper com 19. Eu gosto do zíper menor do que a peça um pouquinho. Esse meu aqui é o de metro. Então, eu cortei ele com 19 centímetros e cortei 2 quadradinhos, medindo 3x3. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer um acabamento nesse zíper. Eu prego aqui ao direito com o avesso do zíper, por esse lado. Eu coloco direito. Eu vou fazer um viés com esse tecidinho. Passei a costura de um lado. Agora, eu viro. Dobro aqui o tecido chegando no zíper. E dobro novamente para fazer esse viés. Eu vou fazer isso aqui dos dois lados. Dessa forma. Fazer a mesma coisa que do outro lado também. E viro e faço o acabamento aqui do outro lado. Aqui eu corto os excessos de tecido, deixo ele bem rente ao zíper, pra ficar como se fosse uma extensão do zíper mesmo. Esse acabamento. Agora eu vou fazer uma alcinha para minha alça de mão, pingentinho. Cortei aqui a medida de 4,5 por 5. É 4,5 por 5. Vou dobrar o meio. Ficou aqui com 2,5. Vou dobrar o meio novamente. E vou costurar fazendo uma alcinha. Dessa parte, agora eu vou dobrar e vou posicionar ela aqui. Tem 2 centímetros da parte superior. Já vou fazer também a minha alça de mão, só que antes de colocar ela ali pra costurar, o que que eu faço pra ficar mais fácil? Eu dobro, vou vincar essa parte, pra quando eu colocar o meu mosquetão, ficar mais fácil de costurar. Todo vincado, né? Pra ficar mais fácil. Dobrei ao meio e depois eu dobrei ao meio novamente pra passar a costura aqui. Só que aí, antes de fazer isso, o que eu vou fazer? Eu vou passar meu tecido aqui no mosquetão pra ficar um acabamento bem legal. Eu passei meu mosquetão aqui dentro, encontro frente com frente e vou passar uma costura fechando essa parte aqui de cima. Aqui é costurada essa parte. Vou abrir aqui minha costura. Agora sim, eu vou dobrar ela ao meio. Dobrar ao meio novamente. E vou vir costurando, fechando a minha alcinha. Que assim não vai aparecer a emenda da minha costura. E vou dobrando e costurando. Agora eu vou passar uma costura aqui do outro lado também. Chegou aqui no final, dá o retrocesso. Aí nesse lugar dessa emenda da costura, você só coloca a alcinha aqui pra baixo e vai passar a costura prendendo aqui nessa parte. Prontinho. A nossa alça de mão já está pronta.
que eu vou marcar com o pincel para ficar mais fácil para você ver pelo vídeo. Eu dobrei ele ao meio. Se você quiser também, você pode dar um pique bem pequenininho no seu zíper. Mas tem que ser pequeno mesmo, porque senão estraga ele, tá? Aqui, ó, marquei o meio. Vou fazer a mesma coisa aqui no meu tecido principal também. Aqui, ó, marquei meu meio. De um lado e do outro. Já deixei ele aqui marcado pra ficar mais fácil. Agora eu vou fechar a minha peça. Costurar ela toda fechando. Pra gente poder colocar o forro, o zíper e o acabamento na parte de cima dela. Pronto, todo costurado essa parte. Isso aqui, como nós vamos desvirar, eu vou dar um picotado nessa parte arredondada. Vou cortar aqui com essa tesoura de picotar. Se você não tiver, você pode dar aqueles fixos com a tesoura de corte reto. Já ficou dessa forma. Eu vou descer. Agora vou encaixar o meu forro aqui dentro. Vou alfinetar ele todo aqui, a boca. Aqui, olha, eu já alfinetei todo o meu forro, que é o meu porta-cartão, está desse lado aqui, olha, do fundo. E aqui do lado tá a frente. Agora eu vou passar uma costura, prendendo ele todo aqui, bem na beiradinha. Dessa forma aqui do lado de dentro. Meu forrinho tá todo ajeitado lá dentro. Agora eu vou posicionar meu zíper. Igual eu falei, ele sempre abre da esquerda pra direita. Eu vou colocar ele dessa forma aqui mesmo. Eu vou marcar essa parte do meio com o meio que eu já marquei aqui. Eu vou posicionar meio com meio e vou alfinetar. Agora eu vou passar uma costura, uma beiradinha, pegando esse meu zíper, essa parte de cima toda. Com o pezinho normal, tá? Com o calcador normal, não é o calcador de zíper, não. E aqui eu venho costurando. Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Se você quiser, pode abrir seu zíper para facilitar na hora de costurar. Eu vou encontrar o meio com meio nesse pique que eu dei nessa marcação e vou alfinetar. Agora eu vou costurar desse lado. Veja bem como está ficando aqui a parte de cima, dessa forma, aqui o zíper fechado. Agora eu vou pegar o nosso acabamento aqui da parte de cima. Aqui eu cortei uma tira, medindo 4,5 cm de altura. Aqui a largura vai ser a ponta de você dar a volta nela duas vezes e sobrar um pouquinho, tá? Então, 45 cm dá pra fazer. Eu vou dobrar ela no meio, aqui, vou dobrar um pouquinho e vou começar
vai pregar por aqui. Lembrando que tá direito pra baixo. Aqui nós vamos fazer um viés nessa parte, com esse tecido. Eu vou mudar pro filmador desse lado, pra dar pra ver melhor o que que eu tô fazendo. Já coloquei o tecido. E vou costurando. Aqui tá meu zíper. Fechar ele um pouquinho pra não correr risco de eu costurar em cima dele. Essa parte aqui, olha, você vem bem devagar pra fazer essa parte arredondada do cantinho. E aqui você vai ter que levantar, se for necessário, um pouquinho pra fazer essa parte. E aos pouquinhos você vai virando ela, passando essa costura nessa parte do canto. E aqui, chegando aqui no final, nessa parte arredondada, você vai fazer do mesmo jeito. Vai costurando devagar pra passar por essa parte. Já passei. Agora é só cortar o excesso pra gente rebater a nossa costura. Vou vir com o meu tecido nessa parte que tá dobrado. Vou dobrar ele aqui chegando nessa parte da margem, aqui da borda da minha bolsa. E vou dobrar novamente, cobrindo essas costuras aqui que eu fiz. Vou prender ele todo. Essa parte aqui, esse pesponto, se você quiser, você pode fazer ele à mão ou à máquina. Aqui eu vou fazer ele à máquina. Eu só tô já deixando ele todo dobrado, dessa forma que fica mais fácil. Vejam bem como que tá ficando. Aqui agora é só passar a costura em volta dela toda. Eu vou começar a costura aqui pela parte de trás, na emenda do meu viés. Dessa forma. Cuidado pra não costurar o cursor do zíper, tá? Isso já me aconteceu várias vezes. De distraída, ir lá e costurar o cursor, sem querer. Prontinho. Vejam bem como que fica a parte de cima dela, que é a parte do final do zíper, como que ele ficou. Como você vê, aqui ele não vai até lá no final, né, da nossa necessaire. Então, não fica grossa essa parte de costurar aqui. Não dá pra fazer na máquina doméstica também. Agora eu vou pendurar aqui a minha alcinha de mão e ficou dessa forma. E esse foi o resultado do nosso passo a passo. Uma necessaire linda, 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 que eu tenho certeza que vai fazer muito sucesso aí no seu ateliê. Ela tem essa alcinha de mão para facilitar no transporte, que ajuda bastante pra gente carregar a nossa necessaire. Dá para você usar ela até dessa forma. Só mesmo a necessaire, então se você quiser colocar uma alcinha desse lado também, dá para fazer uma bolsa, tiracolo, né? Uma bolsinha transversal que vai ficar bem legal, porque ela ficou muito linda, vejam só, gente. Os detalhes dela, que necessaire diferenciada. Ela foge totalmente do tradicional, justamente por esse acabamento aqui na parte de cima, que faz ela ter um ar, assim, bem diferente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já comenta aqui pra mim, que eu vou adorar saber. E eu te espero aqui amanhã, às 18 horas e 18 minutos. Um beijo e fiquem com Deus!